A gente também faz parte da função? A gente também faz parte da função? Acho que sim. Ei! Todos no fio, vamos jogar. Faltam os olhos de sol, só. Esqueçam os pontos. Pontos, sim. Esqueçam o baixo cru. É, baixo cru. Mas é perdão, é Thank you.
Thank you.
Fez logo frio. Hoje não sei se queres mal, mas se queres muito bom. Mas é bem uma música do senhor. Me passa sempre isso. Calma, que é para não se gastar o que se fez até igual. Agora não se pode andar, meu filho. A barriga está com disparado. Agora.